Olá, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Hoje teremos uma live muito especial sobre exames para investigação genético-fetal. Essa live terá um convidado especial, que é o Dr. Arley Cleverson. Em breve iremos iniciar a nossa live. Vamos aguardar um pouco a presença do Dr. Arley. Antes que o Dr. Arley chegue, eu irei conversar um pouquinho com você sobre os exames que são realizados durante a gravidez. Em uma live anterior, eu falei muito sobre o teste genético pré-natal não invasivo, que é o NIPT. Iremos explorar um pouquinho mais sobre a ótica do médico obstetra, o médico fetal, pois sua aplicação ela pode ser utilizada muito durante a gravidez. Via de regra, a maioria das vezes é o médico obstetra que solicita esse tipo de exame. Assim como iremos falar um pouquinho também sobre exames comuns, como glicemia, colesterol, voltado para a gravidez, além, claro, dos exames de invasivos, a amniocentese, a cordocentese e também a biópsia de villosidade coriônica. Estou aguardando mais um pouco a entrada do Dr. Arley. Olá, o resultado do teste da última semana. Semana passada realizamos o teste de ancestralidade. Eu mostrei ao vivo como foi a coleta desse exame e, principalmente, o laboratório me deu prazo até o dia 20, até o dia 20 do mês de agosto para que nós possamos mostrar a segunda parte do teste de ancestralidade. Vou mostrar tudo relativo ao resultado e o que a gente pode fazer com os dados brutos desse resultado, incluindo-se também o MyHeritage e outros sites voltados para genealogias. Só um minutinho que eu vou falar com. O Dr. Arley chegou, agora basta ele solicitar a participação. Olá, doutor Arley, boa noite. Ô, Caio, limpar um pouquinho a tela. Boa noite, tudo bem? Tudo ótimo. Hoje iremos falar sobre os exames de investigação genético-fetal. E aqui terei um convidado muito especial, que é o doutor Arley Cleverson, que é médico fetal. Ele vai apresentar um pouquinho o que é ser um médico fetal e um pouco do seu currículo. Poderia se apresentar para a gente, doutor Arley? Claro, claro. Em primeiro lugar, cara, quero agradecer aí a oportunidade, né, o convite que surgiu, né, nas nossas conversas aí nos últimos dias para estar participando, fazendo essa live aí sobre a investigação genética fetal, né? Muito, muito obrigado mesmo. Um prazerzão mesmo participar dessa live. Você que é um grande geneticista, fomos parceiros de turma e você tem. Acho que a conexão do Dr. Arley não está muito boa, mas já vai voltar. Oi. Certo, tá. Sim? Pode continuar, Pronto. Dr. Arley. Me ouviu agora no final?
Não, pode repetir, por favor? Não, estava só falando em relação ao prazer de eu estar participando aqui dessa live com você, né? Você que é um parceiro de turma, a gente fez aqui no Maranhão, a UFMA, e também depois na sequência seguiu aí com a formação, passando por grandes instituições na formação dentro da genética no Brasil e no mundo. Um grande prazer mesmo, valeu mais uma vez. Tenho como formação, né, a ginecologia e obstetrícia, mas como minha maior paixão, meu maior encanto sempre foi obstetrícia, desde a graduação, eu acabei me dedicando, né, trilhando o caminho aí dentro da área do cuidado materno-fetal. Então, depois de ter concluído a residência, me dediquei e fui atrás de fazer uma subespecialização em medicina fetal. E cá estou eu aí buscando fazer diferença na vida dos casais, né, das famílias, através desse cuidado materno-fetal. Muito obrigado, doutora Ale, por se apresentar. Para quem não me conhece, eu me chamo Caio Brusaca, sou médico geneticista e agora iremos conversar um pouco sobre saúde materno-fetal. A minha primeira pergunta, doutora Ale, é: me conte um pouco o que que é o médico fetal? Como é que é essa especialidade na obstetrícia? Isso. Então, a medicina fetal é essa subespecialidade dentro da obstetrícia, no qual tem a responsabilidade, digamos assim, de cuidar do feto, né, do bebê enquanto ainda feto, dentro da barriga, né? E por consequência, por tabela, acaba também sendo responsável em auxiliar o obstetra que está fazendo para a dessa paciente também a fazer, né, a prestar um auxílio com algumas orientações, algumas recomendações de acordo com os exames que são avaliados. Ontem até postei aqui, foi o dia do pediatra, né? Eu postei uns stories comentando que o fetólogo, médico especialista em medicina fetal, ele não deixa de ser um pediatra do feto, né? Então a gente acaba, a gente transpassa. Depois que nasce, é o pediatra mesmo que cuida. Antes do nascimento, somos nós responsáveis por esse cuidado e a avaliação do feto. No começo da medicina fetal, né, era muito comum, o foco era só no feto, detecção de malformações através dos exames ultrassonográficos, morfológicos e associação também desses achados com malformações, com síndromes genéticas. Então, no começo, o foco sempre foi muito esse, mas com o passar dos anos, ultimamente, a gente tem visto cada vez mais isso indo para o cuidado materno-fetal, como, por exemplo, que a gente tem tido muito nos últimos anos estudos, inclusive lá na Fetal Medicine Foundation, com o professor Kipros encabeçando, né, fazendo vários estudos nessa área, de rastreamento e prevenção de pré-eclâmpsia. Então, é isso que eu faço e realmente tenho muito prazer de trabalhar com isso hoje, felizmente. Assim, para complementar o que o doutor Arley fala, na equipe multiprofissional de uma criança polimorformada, o médico fetal é imprescindível para tanto o diagnóstico ultrassonográfico quanto a realização de vários exames que podem ser feitos durante a gravidez. Falando um pouco sobre exames, me conta um pouquinho, doutor Arley, quais são os exames comuns que a gente realiza durante uma gravidez? Você poderia contar um pouco? Sim, existe de rotina, né? Nós temos aí, existem os exames laboratoriais normais de rotina que são feitos em todas as gestações, aquela avaliação sorológica, você tem exames para função de tireoide, função renal, então a parte de rastreamento para diabetes, exames que são importantes para poder fazer rastreamento e diagnóstico de diabetes. Então essa é uma parte mais geral, mais básica, né? Eu vou trazer um pouquinho aqui até para a área da medicina fetal, que aí engloba os exames de imagem dentro da obstetrícia. Então, a gente tem exames que são muito importantes, começando aí pelo obstétrico inicial, que esse exame ele deve ser feito preferencialmente antes de 10 semanas. Ele vai ter como importância aí realmente a confirmação dessa gravidez, que ela está no lugar correto, ela está dentro do útero. Além disso, a gente consegue datar essa gravidez com mais certeza, né? Esse exame é o exame mais fiel àquela idade gestacional da gestação. E a gente consegue também identificar que a quantidade de bebês, né? Se é uma gravidez gemelar, por exemplo, ou se é uma gravidez única. Então, essa é a importância desse exame feito logo no começo,
E em relação à gravidez gemelar também, a gente consegue definir qual tipo de gestação gemelar. Então, muito, muito importante esse exame. Passado esse exame, tendo certeza de todas as informações que eu falei, o próximo, que é extremamente, eu até digo aqui, me atrevo a dizer que é o exame mais importante da gestação, o exame ultrassonográfico mais importante da gestação, é o morfológico do primeiro trimestre. Através desse exame, já é possível, sim, fazer uma avaliação da morfologia desse feto. Então, existem já malformações que a gente consegue diagnosticar desde o morfológico do primeiro trimestre. Tem trabalhos publicados mostrando isso, né? Algumas dessas malformações que já com 100% de certeza podem e devem ser diagnosticadas nessa fase. Além disso, é feita uma avaliação de risco para a cromossomopatias, então as trissomias, principalmente aqui as aneuploidias, trissomia do 21, do 13 e do 18. Então, esse. Eu diria que da medicina moderna, né, a gente tem com o professor Kypros Nikolaides, justamente da Fetal Medicine Foundation, lá justamente no final da década de 80, no começo da década de 90, publicando a translucência nucal, como esse foi um dos primeiros trabalhos, né? É o marcador para a trissomia do 21. De lá para cá, muita coisa andou, muita coisa foi descoberta como associação para a trissomia do 21, assim como as outras trissomias. Então, e esse exame morfológico, que muitas vezes, infelizmente, ainda tem alguns colegas que pedem, né, um obstétrico com translucência nucal. Mas não é só isso. O morfológico do primeiro trimestre, ele vai muito além de uma translucência nucal. A gente faz essa avaliação de rastreio, utilizando outros marcadores além da translucência nucal. E a gente faz também essa avaliação de risco para pré-eclâmpsia, né, utilizando aí a avaliação da história materna, o Doppler das artérias uterinas, a aferição da pressão arterial. Então, é um exame que engloba bastante coisa, é um exame muito importante. É um exame que, através desse morfológico do primeiro trimestre, a gente consegue ter um panorama em relação ao prognóstico. Quais são os riscos que essa gestante e seu feto têm, né, daqui para frente? A gente também é possível fazer uma avaliação de risco para prematuridade, né, baseado na história dessa paciente, até uma possível avaliação do colo, com medida do colo nessa fase. Então, a gente consegue ter um panorama geral em relação a essa gestação. Passado esse exame, temos aí um morfológico do segundo. Então, o morfológico do segundo trimestre, ele é uma reafirmação. A gente faz uma reavaliação da morfologia, da anatomia desse bebê. E a gente também, existem alguns marcadores para aneuploidias, né, que também são avaliados no morfológico do segundo trimestre. Eu sempre falo para as pacientes, algumas pacientes até perguntam, ah, eu fiz agora no primeiro, preciso ou não preciso fazer no segundo? Eu sempre falo o seguinte, com certeza, são exames diferentes, em fases diferentes, por mais que o morfológico do primeiro ele seja o exame mais importante, né, nesse sentido de dar esse panorama geral em relação à gestação. O do segundo, ele também tem sua importância, porque algumas situações, malformações, muitas vezes relacionadas ao sistema nervoso central, relacionadas ao coração, a gente só consegue diagnosticar mais tarde. E essas alterações, muitas vezes, né, por exemplo, sistema cardíaco, cardiopatia congênita, existem algumas alterações que são associadas, têm associação ao alto risco para aneuploidias, por exemplo. Então, a exame sim, muito importante, ao mesmo tempo a gente continua fazendo avaliação de risco para pré-eclâmpsia com o Doppler das artérias uterinas. Após esse exame, o muito importante é a ecocardiografia fetal. Indicado fazer ela ali entre 24 e 28 semanas, um pouquinho mais para frente. Geralmente os cardiologistas gostam de fazer, pedem, cardiologistas pediátricos pedem para fazer em torno de 28, para ser uma avaliação mais detalhada do coração fetal. Após, né, um outro exame que aí tem como indicação na parte de imagem é o obstétrico com Doppler. Esse obstétrico com Doppler, ele vai ser importante para avaliação dessa curva de crescimento fetal, assim como líquido, placenta e vitalidade, através também do Doppler. Então, esses são os exames de imagem, assim, que são essenciais, que todo gestante deveria fazer durante o seu pré-natal. Doutor Arley, muito obrigado pela explicação. Vamos comentar um pouco sobre a ultrassonografia. É um grande exame no diagnóstico pré-natal. Inclusive, respondendo aqui o que a Dani perguntou, em muitos casos a gente faz a ultrassom no primeiro trimestre
dá, entre aspas, tudo normal, e no segundo ultrassom que começa a mostrar malformações. O exame de imagem, ele depende muito do operador, assim como é um exame que ele é subjetivo. A gente tira aquelas medidas, correto? Mas, ao mesmo tempo, muitos casos de malformação congênita passam por esse crivo, passam por esse período de diagnóstico, não sei se é nocal, osso nasal, ou até mesmo a prega nocal mais para frente. E, por exemplo, pode nascer uma criança com Down com ultrassonografia normais, não é isso? Isso, é muito raro, mas sim. Eu diria, né, desde que a gente tem na literatura, cerca de uns 3%, mais ou menos, de bebês, você pode ter bebês normais, desculpa, com síndrome de Down, mas que não vai ter nenhum achado ultrassonográfico, né? Apesar de a gente ter esses marcadores associados à trissomia do 21, à síndrome de Down, por exemplo, mas a ausência não exclui por completo, apenas diminui o risco. Inclusive, a avaliação de risco que é feita, né, esse rastreamento que é feito, é dado percentual, né? Então, é 1 em 1.000, ou seja, pegando todos os parâmetros em 1.000 gestações, com todas essas características que a gente avaliou no morfológico, vai ter um bebê com síndrome de Down. Então, a gente dá em percentual, mas se a gente for fazer 1 em 1.000, indica que é um risco muito baixo. Né? E essa avaliação de risco, como falei, ela vai servir como rastreio, justamente nesse sentido de definir quem tem baixo risco e quem tem alto risco, para que nessas pacientes que entram no grupo de alto risco, a gente possa assim oferecer exames adicionais, né? Que é o que a gente vai comentar e que essa live aqui a gente vai falar sobre ela. São os exames para investigação mais detalhada, mais minuciosa em relação à genética, visando ou fazer aí um outro teste de rastreamento com maior sensibilidade, especificidade, ou já ir direto para um teste, né, que é um teste mais específico, que realmente vai dar esse diagnóstico como 100% das vezes. Então, e mesmo assim, né, eu tive um caso até hoje, quando eu estava fazendo, no período que eu fiquei em Lisboa, não foi nem meu, na verdade, né, foi do meu professor lá, o preceptor que estava lá. Foi, na verdade, uma gravidez anterior. Ele estava vendo uma paciente e ele comentou que a paciente, ele tinha feito todos os exames morfológico do primeiro, morfológico do segundo, os riscos estavam baixos, não tinha marcador para nada. Paciente jovem, inclusive, e o bebê tinha nascido com síndrome de Down. E ele estava fazendo, a paciente já estava grávida novamente. Ele estava fazendo novamente já o pré-natal e os exames dessa paciente. Ela estava voltando, eu acredito que já para o morfológico do primeiro trimestre. E é uma situação que, infelizmente, a gente fica um pouco de mãos atadas, né? Mas que quando a gente tem um teste, na verdade, que indica que é tudo, que o risco é baixo, essa paciente ela pode sim, apesar de não excluir 100%, eu digo para o paciente. A gente não exclui. O risco ele não é zero, mas o risco ele é muito baixo. Então, por isso, não justifica a gente fazer nenhum exame, né? Por exemplo, sair fazendo amniocentese para todo mundo. Lá na década de 90, antes dos estudos, utilizava-se, por exemplo, como rotina a realização de amniocentese, né? Coleta do líquido para poder fazer cariótipo para todas as pacientes com mais de 35 anos, porque isso é um fator de risco para aneuploidias. Só que percebeu que, na verdade, cerca apenas de 30% dos fetos com síndrome de Down tinham, as mães, né, 30% das mães com mais de 35 anos estavam esses fetos com síndrome de Down. A maioria, na verdade, dos bebês com síndrome de Down, eles se concentravam, nasciam de mães com menos de 35 anos. Mas isso principalmente porque a maioria das gestações, na época, eram antes de 35, né? Apesar de haver um aumento de risco. Então, com o tempo, à medida que foi se implementando essas outras ferramentas, essas outras variáveis para avaliação, foi melhorando esse rastreamento e definindo melhor também os critérios para poder realizar os exames invasivos, porque também não são exames completamente isentos de risco. Então, a gente precisa, através desses exames de rastreamento, selecionar muito bem essas pacientes.
Certo. Antes da gente começar a falar sobre exames invasivos, eu queria aqui colocar um parêntese sobre um exame que está muito, cada vez mais utilizado na prática clínica, que chama o NIPT. O NIPT é um teste genético pré-natal não invasivo. É um exame que utiliza-se sangue da mãe, e a partir desse sangue da mãe, a gente extrai o DNA fetal quando a mulher está grávida, a partir de 9 semanas. E esse DNA fetal a gente faz como se fosse um array, para a gente avaliar as principais aneuploidias, 13, 18, 21, X e Y. E existem também os NIPTs ampliados, onde a gente avalia as microdeleções, como síndrome de George, Cri du chat, Wolff-Richthofen e outras condições um pouco mais incomuns. Esses exames de genética mais sofisticados, via de regra, eles têm uma acurácia relativamente muito boa. Ele é utilizado muito na prática clínica, os médicos geneticistas já solicitam, mas eu gostaria de ouvir um pouco, doutor Arley, como é a aceitação e a utilização desses exames não invasivos na prática do obstetra. E a gente precisa avaliar muito bem, né, a implementação da realização do NIPT de rotina para todas as pacientes ou apenas como uma forma também de estratificação. Existem as duas estratégias são possíveis dependendo da realidade no qual o profissional está inserido. A possibilidade de você utilizar isso de maneira universal, né, seria interessante, mas você tem um custo elevado. Uma outra possibilidade é você, por exemplo, fazer esse rastreio no morfológico de primeiro trimestre e, para aquelas pacientes com risco considerado intermediário ou, digamos, indeterminado, a gente poder oferecer o NIPT, né? Ou então, até mesmo uma paciente que tem um marcador isolado, por mais que seja um marcador de alto risco, mas ele é isolado, não tem mais nenhum outro achado, com a própria translucência nucal acima do percentil 95. Entretanto, ainda abaixo de 3,5, que seria aí acima do percentil 99, você pode estar oferecendo sim, lançando mão do NIPT, para poder, como um outro exame de rastreio, mas com uma sensibilidade, uma especificidade maior, poder sim avaliar, né? Mas o NIPT ele ainda continua sendo ainda um exame que não é de diagnóstico, né? Continua é um exame ainda de rastreio, apesar da alta sensibilidade e especificidade, principalmente quando a gente fala em síndrome de Down, trissomia do 21, né? Para as outras aneuploidias ou até mesmo associadas a cromossomos sexuais, os estudos depois do lançamento eles até têm demonstrado uma sensibilidade aí um pouco menor do que se esperava. Até me corrija, por favor, Caio, se eu estiver enganado. Assim, a sensibilidade para a trissomia 21 é 9 em 10. Ou seja, se o exame ele der alto risco para a trissomia 21, quer dizer que 9 em 10, aquele resultado é real, ou seja, 90%. É um poder de acurácia muito maior, visto que a gente está falando de exames que está extraindo o DNA fetal do sangue da mãe. Via de regras, esse exame é extremamente sensível à quantidade de DNA fetal naquele sangue, porque, por exemplo, se colhido com 9 semanas, colhido com 12 semanas ou colhido com 14, quanto maior a idade gestacional, maior DNA livre circulante naquele sangue da mãe. E por isso, mais possível aquele exame dar algum tipo de resultado. A gente tem que sempre lembrar que é um exame de triagem. A partir desse exame, a gente não deve utilizá-lo como ferramenta para diagnosticar aneuploidias, mas é um exame que, com 9 semanas, substituiria a sexagem fetal com também DNA livre circulante, porque ele seria dois em um, dois exames em um, e ele poderia tranquilizar aquele casal frente a um monte de situações, porque ter um bebê, realizar esse sonho de ter um filho, ao mesmo tempo que é um sonho, muitas casais acaba tornando um pesadelo por conta dessas situações de risco de uma malformação congênita, risco de ter um filho com síndrome de Down e coisas desse tipo. E ainda pegando esse ensejo, a gente está falando muito de exame de triagem. Vamos agora falar sobre exames diagnósticos. Foi feito Sim. ultrassom,
foi feito NIPT, a criança está com alto risco para trissomia 21. Como eu consigo diagnosticar ainda intraútero? O que que eu posso fazer, doutor Arley? Sim, é possível, né? Como você mesmo falou, exames de rastreio, de triagem, para a gente definir quem são as pacientes de alto ou baixo risco, para então, tendo essas pacientes definidas, né, como sendo de alto risco, a gente poder lançar mão de novos testes. E aí sim, testes que vão fazer o diagnóstico definitivo. Entre esses testes, a gente tem aí. Nós temos alguns testes genéticos, que você pode até falar com mais propriedade do que eu, mas de uma forma geral eu posso falar que temos o cariótipo fetal, o array, né? E tem também exomas para situações mais específicas, né? Que você precisa avaliar. E como é que você faz isso? Com que tipo de material, né? Esses são os exames que são feitos para avaliação. E é possível fazer ainda durante a gravidez. E o que a gente faz através da coleta da placenta, que o nome do exame é a biópsia de vilosidades coriônicas, é como se fosse uma biópsia da placenta. A gente vai com uma agulhinha lá na placenta e aspira uns fragmentos placentários. E através desse material, lá no laboratório de genética, é feito todo, né, o processamento, tudo para análise, desse material. Ou também através do líquido amniótico, que o procedimento chamado é a amniocentese, é a coleta desse líquido que envolve o bebê, para também poder enviar para o laboratório de genética para análise. De uma forma geral, na prática, atualmente a gente lança a mão muito desses dois procedimentos. Existe um outro também, que é a cordocentese, que é a coleta do sangue fetal através do cordão. Mas atualmente a gente tem utilizado a cordocentese mais para situações de anemia fetal, podendo aí também fazer uma investigação, confirmação dessa anemia e até mesmo transfusão intraútero, tá? Então, de uma forma geral, para coleta de material para os testes genéticos, nós lançamos mão principalmente de biópsia das vilosidades coriônicas, que eu digo que é uma biópsia da placenta para paciente entender melhor, e também a amniocentese, que é a coleta desse líquido amniótico. Assim, a partir do momento que o Dr. Arley colhe o material, esse material é encaminhado para o laboratório de genética. E aí, o que que acontece com esse material? Esse material, antes de tudo, ele pode ser feito qualquer coisa. Ele pode ser feito cariótipo. Quando a gente fala em cariótipo, o cariótipo semelhante ao cariótipo de sangue, que é feito para casais que vão ter tratamento de reprodução ou com quadro sindrômico de um modo geral, o que que acontece? Nesses casos, a gente pega essa biópsia de vilosidade coriônica que realiza o cariótipo com banda G, ou pega os amniócitos do líquido amniócito e realiza um cariótipo de que a gente chama de cultura de longa duração. Essa cultura de longa duração a gente utiliza para também fazer o cariótipo. Mas, com o advento da biologia molecular hoje, a gente consegue pegar esse material, extrair o DNA do bebê, a partir desse material, e poder fazer qualquer exame genético. A gente pode fazer o que a gente chama de PCR em 5 cromossomos. É um exame assim que, em um dia, já te disse se o seu filho teve síndrome de Down ou não. Em um dia. Um cariótipo demora 21 dias. No melhor das hipóteses. Segunda situação que a gente tem que falar. Com esse DNA extraído, eu posso fazer os arrays, que é a pesquisa de micro-rearranjos, incluindo microduplicações e microdeleções. O array é uma técnica de escolha de padrão ouro para diagnóstico de microdeleções, como a síndrome de George. E muitas das vezes, o cariótipo daquele bebê mal formado vem normal. A partir do momento que aquele cariótipo vem normal e a gente está com uma criança polimal formada, o que acontece? O array poderia ser elucidativo no diagnóstico daquela criança. E mais do que isso, poderia abrir portas se a gente estiver pensando, por exemplo, em doenças gênicas, como síndrome de Noonan ou outras doenças gênicas, como hipoplasia de coração esquerdo, que é relativamente comum, uma cardiopatia que ela é via de regra letal, a gente consegue fechar o diagnóstico com tudo com material colhido pelo médico fetal. Isso é muito importante porque o diagnóstico pré-natal ele evoluiu muito. E com todo esse advento de biologia molecular que a gente tem hoje, a gente consegue chegar realmente numa medicina de precisão e poder dizer e fechar o diagnóstico, assim como posteriormente oferecer os riscos
para aquele casal que está com uma criança com uma formação congênita. Aqui, eu gostaria de perguntar a seguinte situação para o Dr. Arley. E essa coleta, ela é segura? Ela tem algum risco? Qual é o cuidado que essa gestante irá ter para fazer uma biópsia de velocidade coriônica, uma amniocentese ou até mesmo uma cordossintese, se for o caso? Sim, existem algumas situações, sim, de risco, no caso, até para a evolução para uma perda gestacional, um abortamento, ruptura das membranas. Então, é indicado que a gente faça esse exame a partir das 11 semanas. Então, entre 11 e 14, 15 semanas, o exame que é preconizado aqui é a biópsia das velocidades coriônicas. Tá? A gente não faz antes de 11 semanas também, porque aumenta o risco de malformação por causa associada ao exame. E quando a gente faz entre 11 e 15, por que não faz depois? Porque a partir de 15 semanas, 16 semanas, na maioria das vezes, na verdade, 15 ou 16, depende aí da referência, eu faço a partir de 16, o recomendado já seria a amniocentese. Ambos têm um risco de aproximadamente 0,5% a 1% de perda, né? A paciente ter um abortamento. Aí você me perguntar, ah, mas é um risco muito elevado. É. Entretanto, existem indicações específicas para poder se fazer esse risco. Ou seja, a gente faz para aquelas pacientes que o bebê, na avaliação da triagem, na avaliação do morfológico do primeiro, ou com o NIPT, é um bebê que já veio. Tem um risco aumentado para alguma condição, né, genética, uma aneuploidia, por exemplo, que é o que a gente está conversando, e a gente conversa muito sobre síndrome de Down de uma forma geral, né, os pacientes elas visualizam muito a síndrome de Down. Então, quando você tem esse caso de risco aumentado, uma translucência nucal aumentada, é uma malformação que tem uma associação aumentada com alguma aneuploidia, como a alfalocele, por exemplo. Então, se você tem um desses marcadores, por si só, esses marcadores já elevam o risco de perda gestacional. Então, tem até um trabalho, ele foi publicado em 2019, se não me engano, feito no hospital lá na Inglaterra. Esse trabalho, ele demonstra, na verdade, que as pacientes que foram submetidas, né, a um procedimento e aquelas que não foram, acabou que quem fez o procedimento teve menor índice de perda gestacional quando comparado àquelas que acabaram não fazendo. Então, assim, e até existe calculadora no site da Fetal Medicine Foundation para risco de abortamento. Se for lá no site, você pode identificar em cima a barrinha de calculadoras. E nessas calculadoras, uma delas lá, além de tem de pré-eclâmpsia, tem de abortamento, tem de diabetes, tem várias. Tem lá de abortamento, perdas gestacionais. É só colocar esses critérios todos, de achados, marcadores, malformações, translucência nucal, a raça da paciente, né? A origem, né? A etnia da paciente vai influenciar também como fator de risco para perda gestacional. Então, quando você faz esse cálculo, e eu sempre mostro para a paciente, olha, nós temos esses achados. E quando você faz um cálculo de riscos, utilizando todos esses seus achados, você tem um risco de perda só por isso, X. Que geralmente, eu até simulei hoje, com uma nuca de 3 e todo o resto normal. O risco de perda, de acordo com a calculadora da FMF, ele é de em torno de 3%. Ou seja, só a nuca aumentada você vai ter aí um risco de 3%. Quando comparado ao procedimento em si, que é de 0,5% a 1%. Então, por isso, em casos específicos, é indicado fazer esses testes, esses exames invasivos, para investigação genética. E naqueles casos de baixo risco, não teria indicação, não teria necessidade de se fazer esses exames. Porque a paciente não tem nenhuma justificativa. O risco para ela e para o bebê, eles foram baixos. Então, não há necessidade de submeter ela a um procedimento invasivo, no qual a gente pode estar fazendo mais mal do que realmente bem. Complementando o que o Dr. Arley falou, a gente tem, como tudo na medicina, tem que pesar risco-benefício. Será que se aquele procedimento
vai casar algum mal? Será que ele está bem indicado? Ele vai fazer algum bem? A gente sempre lembra um pouquinho o conceito do aconselhamento genético, que a gente visa muito os princípios da bioética, de o procedimento ser fazer o bem, não pode fazer o mal, ele tem que ser justo, ele tem que ser bem indicado, a gente tem que ter equidade. Não é todo mundo que vai fazer esse tipo de investigação. E aqui eu vou abrir um parênteses para responder algumas perguntas que foram encaminhadas aqui pelo chat. A primeira é da Fernanda. Carioca 46XY, 21 PSTK+, pode ter uma gravidez normal, há muitos riscos para o bebê e tem que partir para a FIV. Antes de tudo, Fernanda, a gente tem que lembrar que o aumento da região de satélite do cromossomo 21 não está relacionado a uma formação congênita, não está relacionado à perda gestacional e também não há um risco aumentado para ter um filho com algum tipo de problema. Mas eu recomendo que você procure um médico geneticista antes de tomar a decisão de ter um bebê para que você tenha todas as suas orientações. A segunda pergunta está relacionado a aborto espontâneo e malformação congênita. Eu vou falar um pouco e depois o Dr. Arlen vai falar um pouco. A gente tem que lembrar, antes de tudo, que alterações cromossômicas e malformações congênitas muito complexas podem levar a uma perda gestacional. Isso é fato. Tanto é que o que a gente fala, as perdas gestacionais muito precoces podem ser alterações do cariótipo. Por exemplo, as aneuploidias, elas aumentam a chance de ter uma perda. E aqui é a mesma situação de, por exemplo, uma omfalocele grave, uma gastrosquise, uma hérnia diafragmática, ou seja, todas essas malformações que nem sempre têm um fundo genético propriamente dito, tem um marcador genético observável, eles podem aumentar o risco para uma perda gestacional. E aqui o Dr. Arley pode comentar um pouco como médico obstetra que cuida de mulheres grávidas com uma formação, como é que é a experiência dele? É como você comentou, né, Caio? Há malformações congênitas e também aneuploidias têm sim, são fatores de risco para perdas gestacionais. E como você bem comentou, frisou, elas acontecem principalmente de maneira mais precoce, antes de 10 semanas. E uma coisa que acredito que é importante reforçar, elas costumam também ser esporádicas, não tem uma associação com abortamento de repetição. Então, aí no caso, se é uma paciente, ela tem já quadros de abortamento de repetição, seria interessante também investigar outras causas. Causa genética entra no rol de investigação, nesses casos de abortamento de repetição, mas outras causas como trombofilias, uma formação Milleriana, uma formação, né, do útero, alguma alteração da anatomia uterina também entra como uma formação. Infecções ali, endometrites também são causas para a perda gestacional de repetição. Então, assim, existem diferentes fatores de riscos que estão associados à perda gestacional, a abortamento de repetição, perda gestacional de repetição, sendo a genética uma delas, mas costuma ter uma contribuição menor. Quando a gente pensa em perda gestacional por questão genética, por questão de malformação, isso está mais associado a quadros esporádicos. Então, a paciente tem uma vez e não necessariamente ela vai ter novamente. Aqui, complementando o que a Dani perguntou, ela teve um bebê com triploide triplo X, 49 triplo X, e ela pergunta qual exame o pai deve fazer para tentar novamente. Antes de tudo, via de regra, triploidia é uma alteração, como o doutor Arne falou, esporádica. Ou seja, não é uma alteração que vem dos pais. Mas é muito importante realizar o cariótipo, tanto da mãe quanto do pai, porque aqui o nosso maior objetivo é gravidez com garantias, não é uma gravidez de qualquer jeito. Então vamos tentar mais garantias para prevenção de uma malformação congênita e prevenção, claro, de perda gestacional. Agora é para o Dr. Arley. Só dá para avaliar endometrite por histeroscopia? Então, você pode fazer uma avaliação clínica, né, ou pela histeroscopia. Se for para fazer uma visualização direta da endometrite, sim, é histeroscopia, que é um exame que você vai entrar com a câmera dentro do útero e visualizar a cavidade uterina, e tem alguns achados que podem ser identificados no exame da histeroscopia para isso. Assim, acredito que
Todas as perguntas também foram sanadas. Conseguimos explorar nesse nosso período de live tudo o que a gente gostaria de conversar sobre saúde materno-fetal. Por enquanto, não tem mais nenhuma pergunta. Eu gostaria de agradecer bastante a todos que estão aqui assistindo essa live. Obrigado pelos coraçãozinhos, as mensagens de apoio. Também gostaria muito de agradecer ao Dr. Arley pela disponibilidade de estar aqui conversando com a gente nesse período. Dr. Arley, ele atende em São Luís do Maranhão e em Santo Inês, também no Maranhão. Ele é médico fetal e obstetra. Pode comentar um pouquinho, Arley? Sim. Estou aqui fazendo os atendimentos, né? Maranhense, voltei depois de um período longo aí fora para o Maranhão, para perto da família. Estou fazendo os atendimentos tanto em São Luís, na capital, quanto também interior em Santo Inês, que é minha cidade natal. Fazendo os atendimentos nos dois lugares. E muito feliz também por você, né, estar vindo, estar com um consultório aqui, então está vindo mensalmente aqui em São Luís. Podendo estar também contribuindo aí com a parte, o apoio, né, dentro da genética para os pacientes, principalmente voltado na assistência aos casais, né, perdas gestacionais, que é uma das áreas que você atua com certeza grande maestria. Então, assim, muito feliz e assim contando também com futuras parcerias, se Deus Com quiser, né, certeza. Caio? Respondendo só as duas últimas perguntas. A primeira pergunta é: realmente vale a pena checar célula NK no endométrio antes de engravidar? Não de rotina, até vi, realmente, eu esqueci de... Não de rotina, viu? Essa é uma avaliação, geralmente, que a gente lança mão nos casos de infertilidade, você pode fazer essa avaliação de células NK endometriais, ou de perdas gestacionais, né? Então, nessas duas possibilidades. Mas não que você vá fazer para todo mundo, para todas as pacientes. Certo. Como considerações finais, mais uma vez agradeço a todos aqui pela presença. Foi um prazer estar aqui com vocês. Que falar sobre medicina fetal é um prazer para mim como médico geneticista. Temos que lembrar, eu, Caio, atuo em São Paulo. Tenho minha agenda aberta para São Luís, uma vez no mês. E, claro, também temos atendimentos online que vocês podem marcar caso seja necessário. Doutora, você também atende online? Não, no momento não estou fazendo os atendimentos online. Mas em breve, com Quem certeza sabe? estará. Quem sabe? Entendeu? Dependendo aí do andamento dos planos, vamos ver como é que as coisas vão encaminhar, né? Vão seguir. Mas muito obrigado a todos. Tenham todos uma boa noite. Foi um prazer. É sempre um prazer ter um colega que estudou comigo. Por muito tempo durante a faculdade, e a gente está retomando essa parceria que vai gerar muitos frutos para o Maranhão. Não se esqueçam também de semana que vem, a minha live no mesmo horário vai ser o tema que eu sugeri semana passada, que vai ser sobre doença de Charcot-Marie-Tooth. Mas em breve teremos outras lives aqui com o Dr. Arley, quem sabe até uma sobre perdas gestacionais, né, Dr. Arley? Opa, vai ser um prazer. Vamos combinar sim. Boa noite. Valeu, boa noite. Tchau, tchau, gente.